Sono Fabio Zottarel, Country Manager Amorim Cork Flooring e sono qui per aggiungere valore al sughero in modo competitivo, distintivo e innovativo, in perfetta sintonia con la natura e in maniera ecosostenibile. Ciao a tutti, sono Gonçalo Marques. Trabalho na Amorim Cork Flooring e em Portugal todos conhecemos a cortiça. A cortiça é utilizada pelo grupo Amorim desde as rolhas das garrafas de vinho até à indústria aeroespacial. Em Portugal somos responsáveis por cerca de 50% da produção de cortiça mundial. Uma boa parte dessa cortiça vai para as rolhas e o restante é dividido em diferentes produtos que o grupo produz. No nosso caso, na Amorim Cork Flooring, temos o prazer de poder fornecer pavimentos com cortiça em diferentes formatos e com diferentes desenhos, desde desenhos de madeira ao visual natural da cortiça e até desenhos de pedra. Com impressão digital ou filmes decorativos, temos solução para qualquer projeto. Eu amo a cortiça. Continuate a seguir-te. Marco Calò lavora in Amorim. Ho scelto questa azienda per la sua filosofia sostenibile e per il futuro dei nostri figli. Io sono Maurizio Rosten, agente Piemonte e Liguria per Amorim Cork Flooring. Sono Andrea Cosenza, commerciale Campania, Amorim Cork Flooring. Buongiorno a tutti, sono Fabrizio Torchio, seguo l'area di Milano per Amorim Cork Flooring. Sono Francesco Campagnola, agente del Trentino Alto Adige. Io sono Filippo Lupo, agente per Venezia di Amorim Cork Flooring. Enjoy Cork. Enjoy Cork. Enjoy Cork. Enjoy Cork. Enjoy Cork. Enjoy Cork. Io amo il sughero.